dia, Atlânticos. Hoje, quando a gente acordou, já estávamos aqui na Ilha de Cocos, um paraíso na Terra e um dos lugares mais afastados do mundo. E foi justamente nessa ilha que foi gravado o filme Jurassic Park. É uma ilha extremamente selvagem e era um set perfeito de gravação para esse filme. Nós vamos ficar nessa ilha 7 dias, vamos fazer um desembarque e mostrar para vocês como essa ilha é linda e selvagem. Então, já deixa o seu like, se inscreve no canal, porque isso ajuda muito, muito a gente a continuar produzindo conteúdo para vocês. E a nossa aventura começa agora. Galera, super organizado aqui a operação. E aqui, ó, eles têm um escaninho. Cada toalha tem uma numeração e a gente coloca as toalhas aqui para elas ficarem guardadas para a gente se secar depois do mergulho. E já começamos a operação aqui, a galera já está toda se organizando, ó. Vou mostrar para vocês. Agora é entrar na água, as pangas já estão ali esperando, porque daqui a pouquinho a gente começa essa aventura de verdade. Acabou de fazer um mergulho, galera, e quando a gente estava passando, a gente viu uma cachoeira linda. Então a gente pediu o guia para desembarcar, para a gente conhecer, e parece que ela está aqui numa área bem fechada. Então o grupo todo desembarcou e agora a gente vai lá conhecer essa cachoeira. Tomar um banho de cachoeira, uma cachoeira que deságua no mar, hein, galera? Olha isso. Bom demais, galera. Natureza intocada, incrível. Ilha de Coco, Jurassic Park total. E olha isso, galera. A gente traz a queda da água. Cara, não tem palavras para descrever. Olha a força dessa água. O lugar é simplesmente sensacional. Com esse pôr do sol maravilhoso, a gente encerra o dia de hoje. Agora tomar um banho bem quentinho. E aqui tem um chuveiro daqueles, parecendo um hotel. Chuveiro com muita água, água quentinha. Descansar para amanhã, porque amanhã tem muito mais aventura. E para começar o dia, vocês vão ver como é que a gente toma o café da manhã, né? Como a gente toma não, né? Como é servido o café da manhã aqui. Olha aí, galera. O pessoal ali já tá, ó, tomando café. Tá achando que a gente tá, olha aí, ó, tá achando que a gente tá em alto mar, mas a gente tá passando mal, não tá não, viu, galera? Dá pra engordar, tem no teto. Hoje tem umas panquecas, no estilo mais americano, bacon também, e a gente faz um pedido ali, eles preparam pra gente um ovo especial. Então tem omelete, ovos mexidos, tem ovo frito, conforme a gente tiver. Muito gostoso, é sensacional. E aí a gente começa o dia aqui. Ali tem uma mesa de refeições, onde a galera se reúne para fazer as refeições do dia. A gente faz ali o café da manhã, o almoço, o jantar. A gente passa bem aqui, tá? Não é que a gente está embarcado, que a gente está passando mal, não. Olha aí, pessoal, a gente está fazendo um passeio de barco agora para conhecer aqui todas as belezas naturais ao redor de toda a ilha, porque a ilha é muito grande. E olha que coisa linda, selvagem. É uma paisagem mais encantadora do que a outra. Esse passeio é simplesmente incrível, galera. Acho que não tem palavras para descrever a emoção de estar aqui, um dos lugares mais maravilhosos da Terra.
E olha aí, Atlânticos, hoje foi um dia incrível, galera. E agora a gente vai fazer uma trilha aqui numa outra praia, que a gente vai subir por um caminhozinho e lá em cima a gente vai conseguir ver o mar. Então vamos lá fazer essa trilha, que a galera já começou ali, eu tô atrasado gravando o vídeo pra vocês. Então vamos lá. Olha aí, Atlânticos, a trilha não é pequena não, viu? Deu pra cansar um pouco. Choveu, como toda hora acontece aqui na Costa Rica. Daqui a pouco para. E essa ilha, de altura, galera, ela tem mais de 600 metros. Então, para chegar lá em cima é bem pesado. E a ilha como um todo tem 27 quilômetros de extensão. Ou seja, era grande de verdade para ser um parque dos dinossauros, né? Ah, vamos subir. Olha aí, Atlânticos, no topo da trilha a gente encontrou essa casa. Poxa, uma casa super bem feita, uma casa muito bonita, parecendo uma casa de campo. Imagina, galera, uma casa aí na época do Parque dos Dinossauros, será que era isso? Com essa vista, nesse lugar maravilhoso, isolado, uma casa dessa pronta, você moraria aqui? Deixa nos comentários aí, galera. Me deixa nos comentários, que eu quero saber se você teria coragem de passar alguns dias aqui sozinho no Parque dos Dinossauros, morando nessa casa linda. Diz pra gente aí nos comentários. Enquanto isso, a gente vai continuar a trilha. Chegamos, galera, no alto da Ilha de Cocos, o ponto mais alto aqui. O lugar é lindo, a trilha é maravilhosa. E a gente encontrou aqui no meio do caminho vários porcos, assim, porcos selvagens, com aquela presa de javali, tem até que ficar esperto. E esses porcos foram trazidos pelos piratas. A gente acha que é só história, mas não era não. Eles traziam, deixavam aqui na ilha, porque quando eles voltassem, eles tinham animais aqui para servir de alimentação. Acabou que eles não voltaram mais e esses animais foram se procriando aqui. Então a ilha tem muitos animais, cabras, porcos e ratos. Tem muitos animais que foram trazidos pelos humanos e foram deixados aqui. Será que vocês fazem ideia de comemorar uma embarcação como essa, uma embarcação bem grande, na verdade, durante 10 dias? Vou mostrar tudo para vocês. Então vem comigo. E aqui fora fica o deck de mergulho, onde a gente deixa o nosso equipamento, nossas roupas, fica tudo organizado por aqui. E é legal que eles deixam essa caixa aqui com água doce só para a câmera, galera. E nesses escaninhos ficam os nossos equipamentos carregando, todos os equipamentos eletrônicos. E vem comigo, que agora a gente vai lá na área superior da embarcação. E aqui a gente tem um super deck, uma área onde a galera usa para tomar sol e para confraternizar também. E aqui em cima ficam os freezers, onde ficam disponíveis vinho, cerveja e refrigerante. E aqui é a parte da frente da embarcação, a proa, e olha que vista linda para a Ilha de Cocos. Vamos dar uma volta, a gente sobe as escadas e a gente chega até o deck superior, onde tem essa super rede para a gente relaxar. E agora vamos conhecer a parte de dentro do iate. Logo de cara a gente tem um salão, onde a gente pode fazer algumas refeições e onde a galera mais fica para se confraternizar. E nessa mesa gigante, olha que vista, hein, galera? É onde a gente faz as refeições. E agora a gente vai mostrar para vocês como são os quartos. O nosso pequeno e imenso quarto. Apresenta pra gente, Adriana. Como olha é que é aqui, esse aqui é o armário do nosso quarto. Que isso, vocês estão chiques, hein? Tá, nossa TV, ar-condicionado, aqui tem um pequeno baúzinho. É muita mordomia, Adriana. É muita a minha mordomia. Caminha, a Alice vai ficar na cama de casal. Mostra o banheiro. E aqui é o nosso banheirinho. Olha aí, galera, com chuveiro, banheiro no quarto, suíte. Isso não parece um barco, isso parece um hotel. Um iate, né? Iate. E a gente comemorou muito. E olha aí, Atlântico, depois de dias incríveis, começamos a navegar de volta. Atrás de mim, a Ilha de Cocos, que foi a nossa casa durante esse período todo. Uma viagem maravilhosa, que a gente tem certeza que vai repetir. E você já sabe, galera, se inscreve no nosso canal, deixa o seu like no vídeo, que é muito importante, ativa o sininho.
E eu vou deixar o contato da Atlantis aqui, se você quiser fazer viagens como essa. Esse ano tem muita coisa legal, então deixo o contato para vocês e nos vemos na próxima viagem.